Em cumprimento à determinação do Departamento da Ação Antissocial do Ministério da Desintegração Nacional, passamos a transmitir o horário eleitoral do CQC, custe o que custar. Encerra-se agora o horário eleitoral do CQC. Todos os dias, mais propostas neste horário. E na íntegra, às segundas-feiras, 10 da noite, aqui na